Muito obrigada, Brazil. Finally, Angola. Muito obrigada. Angola, come on over. Select a card, please. Let's see who you choose as your judge. Thank you. Judge number 7, Lea Salonga, your question, please. Okay. Good evening. Boa noite. If you could change one of your physical characteristics, which one would it be and why? Se você pudesse mudar alguma das suas características físicas, qual característica você mudaria e por quê? Graças. Boa noite, São Paulo. Good evening, São Paulo. Graças a Deus, eu estou muito satisfeita do jeito que Deus me fez. Gosto de mim assim, não mudaria absolutamente nada. Thank God, I am very well satisfied with the way that God created me, and I wouldn't change a thing. Considero uma menina bonita por dentro. Tenho os meus princípios, os meus valores. I consider myself a woman endowed with inner beauty. I have my principles. Aqueles que eu adquiri da minha família, pois sinto que fui muito bem educada e assim que eu pretendo ser a vida toda. E já agora... I have acquired many wonderful principles from my family and I plan to follow these through the rest of my life. E já agora aproveito para deixar um conselho a todos os presentes. And now I would like to give all of you a piece of advice. Respeitem-se uns aos outros. Respect one another. Bem, obrigada. Obrigada. Nice job to all of you. Ótimas respostas. Respostas. Podem aplaudir mais. Our top 5 finalists have taken on the judges' tough questions. When we come back, they will face them in the worldwide.